Mundo infantil. Oi, pessoal! Hoje vamos aprender uma letra super especial, a letra A. Preparados? Vamos lá? Esta aqui é a letra A maiúscula. E esta é a letra A minúscula. Agora que já conhecemos a letra A, que tal descobrir palavras que começam com ela? Vou mostrar 3 exemplos. A primeira palavra é maçã. Maçã. Quem aí gosta de maçã? A segunda palavra é avião. Avião. Ele voa bem alto no céu. A terceira palavra é árvore. Árvore. Ela é super importante para tudo para a natureza. Viu só como a letra A é incrível? Agora é a sua vez. Que outras palavras você conhece que começam com A? Fala para a pessoa que está ao seu lado. Até o próximo vídeo. Tchau!